Em, pole... em tretinha, vocês gostam? Como que vocês ficam? Nossa. Vocês correndo? Vocês ficam lá, lá. lá, lá, Vocês odeiam. Mano, eu odeio, velho. Eu odeio sair do site de fofoca. Sabe por quê? Nada contra site de fofoca. Eu acho que tem que fazer fofoca assim. <laughs> eu a favor. favor da Alô, fofoca, logo do dia um abraço. Mas a questão é que quando eu saio lá, tem comentários, tipo, positivos e tem comentários negativos que machucam a gente. Então, assim, por mais que seja uma coisa tipo assim, ó, oh, por exemplo, eu falei que eu vou quero já começar a tentar engravidar no que vem em março. Pronto sair um site de fofoca, aí nos comentários era tipo assim: as pessoas falando assim, nossa, mas ela não cuida da filha dela e é fácil ter outro. Tipo, são uns comentários que machucam, ah. entendeu? Então às vezes eu prefiro nem sair. E aí, parece que é imã, né? A gente sai só de fofoca, a gente já quer ver os comentários. Ah, você não pode ter mais filho, então. Exatamente. É. Aí, tipo, machuca. Ah. Então, às vezes, eu prefiro não sair uhum. pra não ter os comentários negativos ali que machuca a gente. Mano, mas é muito bom você estar tá falando isso, porque o público tá vendo que você é normal, você é um ser humano. Sim, eu sou... a galera é... deve olhar você e falar. Nossa, pode atacar que ela é de pedra. Isso, ela é figura pública, ela tem que aceitar as Sim, críticas. Não, não é. Só que eu evito falar porque, assim, um site de fofoca tem. 5 milhões de seguidores, tem 10 milhões de seguidores, tem página com 18 milhões de seguidores, 20. Eu tenho meu público. E às vezes o meu público não é o mesmo público que tá lá. Uhum. Então, se eu for comentar sobre isso, eu vou levar este conteúdo que eu não quero pro meu público. Então eu não quero passar isso pro meu público. Eu quero continuar ali de boa. Não que eu não fique mal, não que eu não sinta. Mas eu não gosto de postar realmente. Eu mas não cê... gosto de postar o triste. Eu não gosto. Você tem, é coisa... entre essas, pouco tempo na internet, não é? É, eu tenho 5 anos. Tá. Mas, e você já faz muito sucesso desde sempre. Então é difícil saber lidar. Mas o mítico aprendeu esses, esses tempos aí. É, eu tô há 10 anos, mas quando eu entrei no Pode Pai, eu vi umas críticas. Quando você aprendeu, Eu falava, mano, que porra é essa? Aí ele sempre quando falava. Quando você aprender a ler e aquilo não te machucar mais. É e maravilhoso. Ser legal, aí, todos, aí, aí foda -se. Aí aprende com ele. Só que gente. Eu aprendi com mas, mas é um gente, processo. Eu tenho maior professor do lado, eu não consigo. É uma coisa que eu não Ensina consigo. Ensina elas. Eu fico, tipo assim, nem é. que seja tipo 20 minutos mal e depois passa, porque eu sou assim, eu fico mal Não, passo mas é o normal. Dep passo. Dependendo do que falar, é normal. Mas aí vai ter um momento, sério, que você vai estar tá calejada. E aquilo não vai te é. afetar mais. Aí você vai trabalhar. trabalhando... você começa a dar risada. Por exemplo, no começo do podcast, eu recebi umas críticas que eu já chorei. Já acordei chorando de ler umas paradas... Lembra que você queria não é, fazer mais... Eu falei, mano, não, nem quero mais fazer essa merda. Nem preciso dessa dor de cabeça. Porque a galera... Eles buscaram em querer encher a porra do meu saco. Cheiro tanto, cheiro tanto. A partir do momento que eu mudei... Lógico, eu aprendi, é, melhorei. Melhorei minha postura, melhorei minhas paradas. E quando eu comecei a ler essas críticas sobre mim, eu falei... Ah, mano, vai se foder. Foda-se, eu sou foda. E aí mudou Mudou realmente. Quando eu comecei a falar: foda-se, velho. Não, não vai mudar em nada o que um pedaço de merda tá falando sobre Porque mim. Porque às vezes a gente até vai nas críticas e a gente muda o nosso jeito por causa da pessoa e aí a gente perde a, no a nossa essência, a nosso essência. brilho. É. Que isso não pode acontecer. Então, assim, por isso que às vezes eu prefiro mas não aparecer massa. em páginas de fofoca pra não ler os comentários, pra não alterar o meu jeito, pra não mas sofrer. Tem, tem... É isso de atirar o jeito. Por exemplo, que me criticavam da minha risada. Aí, aí eu falava: hum. a maior crítica minha era sobre a minha risada. Eu falava, mas, gente. O que, é que eu vou fazer, eu né? Eu tenho o que eu fazer. Essa é minha risada. E vão se foder. dá uma acabou. risada aí. Não consigo, galera. É, porque eles acham que é forçado. Mas eu não consigo. Que... É fácil. Já já é liberta. É, já já eu é <laughs> sobe. Parece uma bruxa queca. <laughs> e a galera, olha, é só risada. Gente, eu amo risadas assim que faz a é, gente rir também é... quando mano, se diverte. Eu vou fazer você rir. Tá. Lembra, lembra do Paulo Nunes. Não, ainda não lembro. <risos> não, <risos> não, Paulo Nones. É. Lá, lá na rua, viado. Não é? Mas então, a galera critica Isabella a Isabela tem risada boa. Isabela tem a risada boa. Pô, é. é bom ter aquela o pessoa tá que Você tem uma risada não. maluca também. É, que grita, né? Que dá risada. Eu gosto desse tipo de risada. Você gosta? Gosto, aí. Se você não gostasse, a gente <laughs> vai dar <laughs> então, a risada. Então, é a dona. aprende com ele.